Thank you very much. Thank you.
A minha não vai andar muito, pô. O óleo já venceu. É, o óleo influencia, velho. Já faz tempo que venceu, já tem uns 2 km que ela venceu. Tanto que ela não tá conseguindo passar de 130. Ela não passou de 130. Tipo, ela ficou atrás de tu e não conseguiu. O óleo não vai deixar não, tá muito grosso já. Sujo. O óleo influencia muito, já influencia. Porque quando tá de boa, tipo naquele dia que eu te passei lá, ela tava 136, 38, ela não tá querendo ir não. Mais soltinha, né? Quanto é que ela deu? Quanto é que ela deu? Pois é, não dava nem isso antes. No máximo ela tava travando 153. É, né? Olha aí como é que o escapamento ajuda. Já indica pro pessoal, quem quer? Tem que ser escapamento. Aquele escapamento lá não tava nem original é puxa, é segura demais, pô. Vamos voltar lá pelo Gama.